Show de bola, vamos lá. Oi pessoal, tudo bem? Tô aqui no Bahia Aeroporto, na casa terapêutica aqui, junto com o pastor Márcio, com a Eliandra, com toda a nossa equipe aqui do social, falando um pouco e conhecendo a realidade aqui. E ó, pastor, tenho orgulho da prefeitura ser parceira desse projeto tão bonito, dessa casa terapêutica que ajuda as pessoas a tirar das drogas, ajuda as pessoas a se alimentar, né, pastor? Explique isso daí para a população. Olá, boa tarde a todos, boa noite. Quero primeiramente louvar a Deus, né, e agradecer a Deus por essa oportunidade, né. Estamos aqui com o prefeito, né, Marcelo, com a Eliandra, né. Estamos aqui com o Guilherme, olha. Guilherme também. Não temos palavra, né, para agradecer, porque na verdade nós sentimos aqui em Jacarezinho, né, abraçado por essa cidade. Nós temos aqui que desempenhar um trabalho aqui, mesmo um trabalho mesmo com muita capacidade de acolher, né, tirar um morador da rua, dar ele uma vida nova e incluir ele de novo na sociedade, né? E tudo isso nós agradecemos a Deus e também essa cidade. E quero mais uma vez agradecer a Deus pela vida do prefeito. Nós começamos aqui, a Eliandra já mexeu os pauzinhos, já nos ajudou com o que pôde. Então isso aí é gratificante. E fora esse projeto aqui, em Jacarezinho também, temos mais uma casa feminina que já está lá com 6 meninas, toda montadinho para nós atender essa cidade aqui, né? E mais alguma cidade que tiver aluno para a recuperação das drogas. E eu só tenho a agradecer, prefeito Marcelo, tudo que o senhor fez por nós até agora. E nós vamos junto nessa aliança aí. Vamos fazer o bem para o próximo, aquele que é desmerecido para ela, sociedade. O senhor está aqui para mim já é uma honra. E o senhor me recebeu no gabinete, o senhor me deu atenção, que poucos dão. Eles querem só no telefone ou despistar de longe. O senhor veio face a face. Então eu quero agradecer a Deus pela vida do senhor também, tá? Eu que agradeço, pastor, por você estar vindo para Jacarezinho, ajudando as pessoas de Jacarezinho, está me ajudando. Também eu quero falar para as pessoas que querem ajudar. A casa terapêutica fica no Bahia Aeroporto, aqui é na Fernando Bottarelli, no 680. Um grande abraço, fique com Deus.